Olá, pandas, tudo bom? Então, amores, hoje eu vou gravar uma conversa com a minha amiga. Nós duas fomos trolladas, tá bom? Então, amores, se você é novo aqui no canal, já se inscreva, tá bom? Já se inscreva no canal, tá bom? Porque vai fazer parte da nossa galera e vai participar do nosso pessoal. Então bora lá. Mas antes, sigam eu lá no Insta, tá bom? Porque eu tô postando várias coisas bonitas, várias coisas que eu fiz uma tatuagem no ombro, tá bom? Fiz isso, tá bom? E no meu Instagram também. Eu tô postando várias coisas legais lá, tá bom? Tô postando muitas coisas, muitas fotos da Manuela. E se você quer a foto da Manuela, é só você clicar aqui e clicar aqui. Já tá a foto nessa galeria, tá bom? Então, bora lá. Então, amores, ela tá com essa foto de perfil aqui, tá bom? Super linda. Ela tá assim, ó. Tá bom? Ela tá com essa foto de perfil, tá bom? Então, eu salvei como Emanuele e tá escrito assim, ó. Visto por às 15h47 da noite, tá bom? E os status dela do status assado, borboletinha, social, como ninguém. Ô, gente, não copie um número, por favor. Então, amores, o DDD dela é 51, tá bom? Então, não copie o número, por favor. Então, eu quero que vocês batem a meta de 47 mil inscritos, tá bom? Então, bora pra conversar. Então, a criptografia, pra quem não sabe, tá bom? Vou utilizar pra vocês. Olha aqui, ó. A borboletinha social como ninguém, tá bom? Calma aí. Então, aqui a criptografia, tá bom? Olha aqui. Tá bom? Criptografia, tá bom? Pra quem fala que é fake chat, não é nada fake chat, tá bom? Então, aqui a criptografia eu acabei de utilizar pra vocês, tá bom? Então, para de bababá, esse vídeo vamos começar. Então, eu comecei com assim. Oi, amiga, eu preciso te contar um negocinho. O que, amiga? Fala, amiga, fala, por favor. Oi, desculpa, tava ocupada. Ah, tá, fala. O que aconteceu? Eu vou embora, tá, tchau. Tá? Tchau. Ela falou, tá, amiga, não vá. Tchau, amiga. Já foi, tá? Aí ela mandou esse áudio. Por favor. Não vai, amiga. Ela falou, não vá, por favor, amiga, por favor. Eu sou a melhor amiga. Não vá. Aí, também. Deixa eu cobrir aqui as coisas. Ela falou, eu falei, tchau, amiga, eu te amo. Eu gosto de você. Eu gosto de você, tá bom? Tá bom. Ela mandou essa carinha aqui. Ela falou, tô chorando. Aí ela mandou essa carinha de choro.
Aí ela falou, amiga, preciso falar um negócio pra você. O que, poxa? É trollagem. É trollagem. Ela apagou a mensagem porque ela botou errado, né? Eu gosto de você. Para. Ela falou, eu não gosto de você. Ela falou, para, feia. Ela me deu língua. Para, amiga, eu vou falar um negocinho. É troll. Eu não acredito que você faz trollagem comigo. Pode gravar uma conversa com você?